sunshine and the day. I'm trying to make this darkness go away. I'll paint with colors and I'll sing until my lungs give out. I'm gonna let the sun shine in the day. And I will leave my windows open so that I can hear the sound of people talking and the wind blowing in the trees. Oh, I will open up my eyes so I can see the light. Oh, and I'll try to spread my wings so I can fly. Starts to fade, feels like things are gonna go my way. I'm gonna let the sun shine in the day. I'm gonna let the past be filled with smoke, and I will try to fix what has been broken and take this weight off my shoulders, cause I know yesterday ain't coming back. I'm gonna let the past stay in the cold. I will listen to the ocean, let its unsaid words be spoken, and I'll let my mind be carried by the waves. Oh, I will open up my eyes so I can see the light. Oh, and I'll try to spread my wings so I can fly. Starts to fade, feels like things are gonna go my way. I'm gonna let the sun shine in the day. In the nighttime, I'm by your side.
maravilhosas, lindas e maravilhosas e preciosas também que acompanham o canal. Bem-vindos a mais um vídeo, gente. Como vocês viram aí, já tem um almoço fresquinho, gostoso aqui. Cheirinho bom de comida caseira pela casa. Eu acabei de preparar o almoço, gente. Já começou aqui a nossa rotina, né? De volta às aulas. Clarinha já foi pra escola. Não mostrei pra vocês a Clarinha porque hoje ela acordou de mau humor, não queria falar com ninguém. E ela tava assim, ó, daquele jeito. Mas se quando ela chegar, tiver melhorzinho, eu mostro pra vocês, tá? Queria fazer aquela rotininha, né? De mostrando Clarinha pra escola e tal. Mas não rolou. Aí a Júlia me ajudou aqui em algumas coisinhas agora pela manhã. Já preparei ali o almoço. Hoje a Júlia vai entrar um pouquinho mais tarde na escola, que mudou o horário. Mas eu não sei, eu acho que é só essa semana. E aí hoje vai dar pra ela almoçar aqui comigo. O Bielzinho, gente, já foi trabalhar. Ele tomou café comigo também, mas aí ele foi trabalhar. E agora numa parte do almoço é eu e a Júlia mesmo. Já já também ela vai pra escola. E aí eu fico aqui um pouquinho sozinha até a Clara chegar. Então, gente, eu vou almoçar aqui agora. A Júlia tinha subido pra poder se arrumar pra ir pra escola. Ela já tá arrumada agora. E agora nós vamos almoçar que a perua dela já já chega. Antes de mais nada, eu vou te convidar pra deixar aquele like, tá bom? Deixa seu like nesse vídeo. Se inscreve no canal se tá chegando agora. Me segue também lá no Instagram, Aline Rodrigues OFC. Por lá a gente fica mais pertinho. E é isso, gente. Agora eu vou almoçar, vou encher meu buchinho. Olha quem tá aqui. Coisa grande, a coisinha mais fofa do mundo, olha. Grande. Gente, tá grande. Tá crescendo, é claro, né? Agora que começa a crescer mesmo. Todo vídeo eu mostro ela pra vocês, né? Porque ela faz parte, gente, ela faz parte. E é isso, agora eu vou encher o meu buchinho, continuar enchendo aqui, né? Que já tá bem cheio. E agora eu vou encher de comidinha. E é isso, vou mostrar aqui pra vocês o almoço de hoje. Olha aqui, gente, acabei de colocar meu pratinho. O feijão ficou bem gostoso, né? E o caldo, ó, bem grossinho. O arroz com açafrão, por isso que tá amarelinho. E aí, o filezinho de frango, tem uma salada ali. Júlia Roberta tá colocando dela, dá um oi. Oi! Já tá pronta pra ir pra escola, vai sair almoçada hoje. Olha só, ela colocou o prato dela aqui. Uma saladinha, gente, simplesinha de alface mesmo, uma farofa. E agora nós vamos sim almoçar. Let's go outside. The snow is falling down and every child is having so much fun. The snowman is twice the size as me with a smile as quirky as mine. We're holding hands to keep each other warm while we stand and watch a choir perform and all the Christmas songs that we love. Yeah, all the Christmas songs that we love. And in a while we're gonna go inside and drink our chocolate by the fire. Cause all I want is to spend this day with you. Almoçamos, gente. Agora a Júlia vai pra escola. Ai, eu comi bem, graças a Deus. Hoje eu preciso ir ali ver um salão. Que eu quero fazer o chá de bebê da Pérola. E tem um salão muito bacana ali, na pertinho de casa. E eu quero ir lá ver se tem disponível uma data, né? Que eu tô querendo fazer. E também ver como que é lá, né? Conhecer mais de pertinho, que eu só passei em frente. E aí eu vou lá, gente, pra poder conhecer. E acho que vai ficar bem bacana. Tomara que tenha, né, a data disponível lá pra fazer. E eu quero fazer, gente, chá de bebê. Eu não ia fazer, não, mas deu uma empolgação, sabe? Vou fazer. Gente, tô indo ver o salão. Tá um solzinho tão gostoso. E ó, peguei ali um sorvetinho, porque a gravidinha quer um sorvetinho. Aproveitei, já peguei um sorvetinho pra mim. Olha que delícia, um açaí. Sorvete de banana, que eu amo. Uma ladeirinha boa. Mas já subi. E aí, tomara que dê certo lá, né, gente, no salão. Eu gostei tanto do salão. Vou chupar aqui meu sorvete. Já volto com vocês. Gente, peguei Clarinha na escola. Tá aqui, ó, de uniforme e tudo. Deu uma passadinha pra brincar. Eita, maravilha. O dia tá tão lindo. Tá um dia gostosinho. E ela tá aqui. Deixa ela brincar uns 5 minutinhos. Tô tomando meu sorvete, ela também tá tomando comigo. Aí daqui a gente vai pra casa. E aí, gente, eu fui lá ver o salão, né? E aí eu falei com a moça, ela combinou comigo de às 5 da tarde pra poder ver direitinho. Que agora ela não conseguia me mostrar o salão.
Mas eu combinei com ela, então depois de 5 horas eu vou lá pra gente conversar sobre valores e tal. Ela falou que acha que essa data tá disponível, sim, a data que eu quero. Então já é muito bom, né? Aí eu vou só confirmar com ela. E também o valor, né? Porque eu fiquei sabendo do valor por outras pessoas. Aí eu vou confirmar com ela tudo direitinho, que agora ela não conseguiu me atender. Mas enfim, vou deixar a Clarinha brincar aqui mais um pouquinho. Depois eu subo aqui de novo mais tarde. Agora é 3 e pouquinho da tarde. Depois das 5 eu volto aqui. Try. Do you know I'm looking? And I can't help but smile. Do you know how much I love you? You put my favorite song on. I put my feet up. And we just sing along. And I can't help but feeling. Just loving this moment. Can we stay here forever? I could stop the time, don't you know that I would, cause I'm just loving this moment, can we stay here forever, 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 I watch you as you sleep, you don't know I'm looking. With you everything's complete. Do you know how much I love you? I put your favorite song on just to wake you up. When I dance around, I can't help but feeling. Just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here together? If I could stop the time, don't you know that I would? Cause I'm just loving this moment. Can we stay here forever? Forever. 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 I'm loving this moment. Can we stay here forever? This moment, can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here forever? I'm just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here together? Gente, vocês viram aí que eu estendi umas roupinhas, depois eu deitei ali um pouquinho na cama. E aí agora já anoiteceu, tô aqui na minha cozinha, Júlia chegou da escola já, Gabriel chegou do serviço. Cheguei. Coisa mais linda. Tá indo pra onde agora? Pra academia. Ai, pra academia. Que quando ele tá ficando malhadinho, saradinho, a mamãe também tá, ó. Vamos ver qual que tá menor? Feito. Gente do céu, socorro. Mas quando Pérola Maria nascer, querido, pra onde vamos? Puxa, academia. Academia, foco. Vamos correr ali também naquela pista lá em cima. Fica, ó, tanquinho. Ele vai me influenciar, gente, porque ele influencia mesmo, viu? Nutricionista. Vai cuidar até da minha alimentação. As meninas tá aqui, ó. Júlia Roberta chegou da escola. Clarice Lispector. É os apelidos que eu ponho nas minhas crianças. É isso, coisa mais linda. Dá um oi. Eu tenho um apelido. Oi, vou comer uma comida gostosa agora que minha mãe fez pra mim. Vou comer uma comida gostosa. Você tem Jujuba, Julieta, Juliette. Prefiro Jujuba. Aí tá Juliette, ganhei no BBB. Um monte de apelido vocês têm. Gabriel é Gabriolo, Biel, Bi, Gabi, o que mais? Me sujei todo aqui, velho. O que você fez? Olha lá, derrubou nas coisas. E ele toma um pré-treino, é.
Ele toma um pré-treino pra dar energia. Mas ele já chega do serviço, já a gente trem bala já. E aí os amigos dele chegam, levam ele pra academia, eles vão malhar. E aí é isso. Também acho que eu vou comer, que tá cheirando aqui a comida. Mas, não sei. À noite eu gosto de comer uma frutinha, sabe? Fruta. Aí eu como uma coisinha, assim, mais leve. Mas... Ai, gente, essas crianças é fogo, viu? E essas crianças, tá? Gabriel, criança. Beleza. E aí, sabe o que eu queria comer? Eu queria fazer bolinho de chuva. Faz muito tempo que eu não faço. Bolinho de chuva pra comer com café. Se tiver leite? Ah, é, não comprei leite. Tem leite. Ah, não tem. Acabou. Só tem leite. Quanto faz quantos? 9. 9? 9, eu tava aí. É, acabou o leite. Então amanhã eu faço o bolinho de chuva. Eu pego no Biel, eu vou lá. Ah, é. Ah, mas você vai chegar que horas? Vou fazer fritura tarde. Dava pra ir trazer, mas ele não sabe a hora que ele vai chegar. Aí. Né, mãe? Ah, deixa o bolinho de chuva pra depois. E, gente, eu nem falei pra vocês. Ninguém aqui sabe. Eu aluguei o salão. Ah, do chá de bebê! Aluguei! Né, Clarinha? Clarinha tava. E aí eu aluguei naquele lá que eu queria. Caraca! Muito lindo, né? Só eu que não sei como que é lá. Ah, mas você já passou em frente. É aqui. É aquele, querida. Meu Deus, Deus. É bonito, é bonito. É charme. É assim, é, pra gente é chique, pra gente é bonito. E a dona, gente, um amor. Gabriel, a dona um amor. Como é que é, menina? A dona um amor, gente, conversei com ela. E já fechamos. Amanhã eu só vou lá... voltar lá pra poder levar os documentos que ela pediu, né? Pra poder fazer a reserva. Mas a data tava disponível, tava tudo disponível. Ai, gente, tô muito ansiosa. Agora vai começar o quê? A loucura, né? Porque a doida aqui marcou já pra ontem. Porque assim, gente, já tô me sentindo inchada, pesada, enorme. Não posso deixar pra última hora a cara dele de medo. Mãe, o que, que você fez? Pior, tá vendo que vai é pra quando? Menino, pra ontem. Se eu te falar que nós temos 2 semanas e meia. Duas semanas e meia. É. Pra fazer chá de bebê da Pérola. Porque eu não posso com 8 meses. Ó, esse mês eu já faço 8 meses. Mês de agosto, né? Que vai entrar. Já faço 8 meses. Então... tem que fazer logo. Se minha mãe fizer o chá bebê com 9 meses, ela não vai conseguir andar. Não vou. Eu quero curtir, né? Eu não quero estar lá cansada. Eu já vou estar cansada. Mas eu de 8 meses, eu acho que vai estar pior. Então, vou fazer logo. Pra mim também caber na roupa. Gente, meu celular começou a travar e eu tive que parar de falar. Eu nem sei onde eu parei. Mas meu celular tá todo bugado, dando um trabalho. Mas, enfim, gente. Pra caber na roupa, pra mim não ficar muito cansada, já vou... Já até providenciei agora à noite os convites pra poder mandar. Sério? Mandar os convitinhos online. Não pode, tem que ser rápido. E aí, enfim, gente. Vou usar algumas coisas que a Raquel mandou pra mim, né? Vocês viram que ela mandou lembrancinha. Bolo fake. Bolo fake. E aí a gente só vai providenciando o que faltar. E aí como se bebe essas coisas. Não. Eu acho que não vai ter brinquedo. Pula-pula, essas coisas, você quer saber, né? Eu acho que não. Mas vamos ver, até lá, né, gente? Deus providencia, né? E o tema também, depois eu vou contar tudo pra vocês. Sobre tema, sobre o cardápio do que a gente quer servir. Ah, eu quero sobre tudo, gente. Mãe. O que eu não consegui fazer no chá revelação da Pérola, que eu sonhei com uma coisa e... Olha lá, olha lá. Tô em câmera lenta. Ai, que... Gente, eu tava aqui olhando no meu quarto, eu já tenho mais ou menos uma ideia de como eu vou colocar os móveis aqui pra começar a arrumar o quarto, pra pintar a paredinha da Pérola. Eu tava pensando em colocar papel de parede, porém, gente, vai dar um trabalhinho, sabe? Porque a parede, deixa eu mostrar de pertinho, essa parede, ó, ela não é lisinha, ela tem um reboco assim, ó.
Aí eu teria que passar massa corrida nela, tá vendo ali em cima, ó. De pertinho dá pra ver. Eu teria que passar massa corrida nela todinha, se ficar nessa parede, né? Ou em qualquer outra parede, todas as paredes são assim. E aí, tem que passar massa corrida pra colocar papel de parede e tudo mais. E eu não sei, se compensa, sabe? Porque, eu não sei, gente. Essa casa aqui pra mim, ela é provisória, sabe? E vai, sei lá, um investimento, assim, tanto do papel de parede quanto de tudo, né? Eu acho que só pintar, colocar as prateleirinhas assim, já vai ficar bem bacana. E aí, tirar aquelas caixas dali e começar a organizar as coisinhas, né? Vocês estão me falando também pra eu tirar as coisas daqui de cima, porque fica feio. Vai sair tudo daí, tá bom? É porque eu tenho que comprar ainda o suportezinho, né? Pra pôr lá dentro do banheiro, pra eu conseguir tirar essas coisas daqui. Mas não vai ficar assim não, tá bom? E é isso, gente. Eu acho que semana que vem eu já começo a mexer aqui nas coisinhas do quarto, mudar e deixar no lugarzinho certo, tá bom? Agora eu vou tomar um banho. Olha como eu estou. Esse vestidinho foi minha amiga que me deu, a Anne. Eu amo ele, gente. Eu amo esse vestidinho. Ele é muito confortável. E eu vou tomar um banho agora. Preocupada com meu celular, gente, que meu celular tá pifando de verdade, mesmo que eu levei pra arrumar, ele não ficou bom. Vou ter que mandar de novo e, enfim, né, é minha ferramenta de trabalho. Mas Deus é providenciar tudo, né? E vou tomar meu banho agora, gente. E hoje eu gravei um vídeo que eu não gravava há muito tempo, né, uma rotina. Que eu fiz o meu almoço, mostrei aqui o meu dia pra vocês, algumas coisinhas. Mas eu espero que vocês tenham gostado, gravei com muito carinho, não quero deixar vocês sem vídeo, quero que vocês compartilhar com vocês coisas que eu fizer assim, né, aleatórias também. E é isso, gente, eu vou tomar meu banho, queria lavar meu cabelo, mas já tá tarde, então amanhã eu vou lavar. E é isso, tá bom? Só esperando o Biel chegar da academia que eu fico preocupada. Agora é 8 e pouquinho, já já ele tá em casa. Tomar meu banho e deitar, tá bom? Um super, hiper, mega beijo pra vocês. Muito obrigada por me assistirem até aqui. Vamos lá, né? Começar a correria pro nosso chá de bebê. Que vai ser uma benção, vai ser lindo. Vai ser maravilhoso esse chá de bebê. Eu tenho muita fé, tá dando tudo certo. E é isso, gente. Fiquem com Deus. E até o próximo vídeo, tá bom? Tchau!